calçada, põe a calçada. Nossa, Denise, olha lá. Ficou no chão o caminhão, gente. Olha lá, Denise. Olha aqui, ó. Ó. Olha aí, gente. Não cabe um dedo aqui, ó. Olha ali. Eita, doido. Pessoal, já vou mostrar pra vocês aqui. Nós tá com o pneuzinho furado. Bora lá. Bora lá para mais um vídeo no canal Felina Cris. E não se esqueçam, adquira os números do 113, que ganhou o prêmio do caminhão mais baixo de Uruguaiana. E não foi à toa, olha. Os rebaixados, ó. Chama a Rafinha. Clica no link. E chama no 100 pila. O 113 mais top e badalado aí do Brasil. Você tá doido? Pessoal, o menino tá calibrando, enchendo primeiro ali, pra ver se ele furou ou só aconteceu alguma coisa no ventil, esvaziou, né? Porque tava lá parado o graneleiro. A Denise ali esperando arrumar o pneu. Aí eu vou lá fazer o carregamentinho. Lá é facinho, daí só fecha a loninha, depois eu mostro pra vocês. Que lindo que ficou esse 113 nesse graneleiro. Dá vontade de deixar aí pra sempre nesse graneleiro esse 113. Mas o 113 não é meu, é de vocês. É de um de vocês que tá arriscando comprar por 100 reais. Graneleira aí é da gente, né? A 113 é de vocês. Ficou lindo o conjuntão, né, Denise? Boa! Maravilhoso, né? Não, esse 113 aí fica bom em qualquer carreta, Denise. E olha a altura do graneleiro, né? 1,80. Se tivesse aquelas azonas aqui, tampava ali, ó, o graneleiro. Ficava lindo, só que esse 113 eu preferi deixar ele original para quem ganhar ele. Se quiser arrumar os aerofólio, as asinhas, faz como quiser, entendeu? Que ele também é na grade baixa, né? Ele não fica bonito com as asas e aerofólio. Nesse graneleiro ficava lindo colocar as asas e os aerofólio, né? Em cima, aquele aerofólio grandão para tampar a carreta. O caminhão é lindo demais, né, Denise? Aí, bora. Vale a pena levar para casa por 100 reais, sorteio, data marcada, né? Então não percam de comprar, que quando vocês verem, nós já sorteamos ele e acontece igual o azul, que muita gente ficou sem. E o pessoal reclamou depois. Felina, sorteou 113 lá e não deu tempo de nós comprar. Porque o tempo passa rapidinho e a gente nem vê.